Será de 2021? No mundo das celebridades, que foi pacato em 2020, terá um avanço em 2021? Essas e outras dúvidas, indagações que você tem e quer saber, vai ser esclarecido a partir de agora. Tem uma lista com vários artistas famosos e também políticos. O Velho de Algum vai prever como será o 2021 de todos esses famosos. Mas você falou de política, eu só queria fazer uma previsão que o senhor Algum me mostrou e está pedindo para me fazer. O novo presidente dos Estados Unidos, ele não termina o mandato. E está no karma do americano que pela primeira vez uma mulher vai assumir a presidência dos Estados Unidos.